Olá, boa noite a todos que estão entrando agora, estão acompanhando a nossa live do Evangelho de hoje. Estamos dando início ao nosso Evangelho de quinta-feira, da casa de Paulo Estevão. Boa tarde aos amigos que estão entrando agora. Fabiano, grande amigo, seja bem-vindo. Edmilson de Paulo também seja bem-vindo. Satisfação estar com vocês hoje, abordando a temática do Evangelho. Hoje a gente vai trabalhar o capítulo 7, item 12, né? O orgulho e a humildade. Mas aí, enquanto as pessoas estão ainda se conectando, eu queria compartilhar com vocês uma música que eu sempre me emociono muito quando. Eu sempre me emociono muito quando eu escuto, que tem muito a ver também com o tema que a gente vai trabalhar hoje sobre a humildade, né? Que é a música do Tim da Vanessa, que é uma dupla, né? Que é Aos Pés do Monte. É uma música linda, fantástica, que fala de mansidão, que fala de possibilidade de ressignificação do termo pobres de espírito. Né, no sentido mais espiritual mesmo, né? Eu não estou conseguindo colocar aqui para vocês, porque eu estou usando o fone e aí vocês não vão escutar se eu colocar aqui, a não ser que eu coloque aqui pelo celular. Pelo celular dá certo. Colocar aqui um trechinho dela para a gente acompanhar, enquanto os nossos irmãos estão entrando aqui na página, para a gente dar início ao nosso Evangelho. Essa é uma das músicas mais bonitas que eu já ouvi, não só pela melodia, não só pela letra em si. Se todos nós, numa posição de humildade frente a Deus, frente às leis divinas, estivéssemos conversando com Deus e colocando as nossas questões para Ele a partir da nossa imperfeição e, ao mesmo tempo, tendo a oportunidade de fazer diferente, tendo a oportunidade de seguir um caminho evolutivo diferente, né? Então, essa letra tem um significado muito, muito espiritual para mim. Só um pouquinho da música para quem não conhece essa música, mas eu imagino que muita gente conheça, porque ela é muito famosa no movimento espírita. Os que não conhecem, dê uma conferida que vale muito a pena. Cumprimentando os nossos outros irmãos que estão acessando aqui a nossa live, nosso irmão Hamilton, gratidão pelo convite para estar trabalhando hoje a live do Evangelho. Dessa casa tão querida que é o JEP, que foi minha primeira casa espírita, a casa que me apresentou o espiritismo, isso há quase 17 anos, né? E de lá para cá foram muitos aprendizados, muitos trabalhos realizados dentro da casa, e para mim é sempre uma satisfação poder colaborar com a casa. Seja bem-vinda nossa irmã Nasa, Maria Clara, Socorro Costa,
Nicélia, Rosângela, nosso irmão Charles, Gardênia, Suzana, Fabiano. Quem canta, os males espanta. A música é uma ferramenta espetacular, exatamente. Eu sempre gosto de compartilhar alguma música ou algum elemento de complemento ao conteúdo que a gente vai trabalhar, né? E a música, principalmente, é sempre essencial. Maria Clara, Cecil, Lúcia, Rodrigo, Fabiana Oliveira, Neuma Timóteo, Mariana, Sandra, Luciana, enfim. A nossa irmã Luciana dizendo que o grupo IAMI canta essa música também. Eu não sei, eu nunca ouvi com o grupo AMI, mas eu imagino que sim. Eu conheci essa música com a dupla Tim e Vanessa. Mas eu vou dar uma olhadinha em relação à versão do grupo AMI. Daniele Cunha, boa noite, Lindenberg. Anos atrás parei de fazer evangelho no lar por sentir dores e ver doenças. Discórdia em casa de meus pais. Nos dias seguintes, graças à pandemia, cá estou, mas tenho medo de orar por aqui. Não tenha, minha irmã. O evangelho em si é um bálsamo. O evangelho vem nos ajudar e nos fortalecer em relação àquilo que a gente precisa. Tem outros elementos que a gente poderia conversar sobre por que que isso aconteceu, com você a partir do Evangelho no Lar, em que você relata situações que não foram positivas, né? Mas eu lhe asseguro que não é devido ao Evangelho, não é devido à oração, não é devido à prece, à nossa relação com Deus, né? Devem ter outros elementos aí que fazem parte dessa situação. Mas lhe convido a ficar conosco hoje. Aliás, toda semana o Jeff tem feito a live do Evangelho, toda quarta e toda quinta, né? Então, isso faz parte dos avisos iniciais também, que eu vou trabalhar aqui com vocês. Alguns avisos importantes sobre a nossa casa, né? Então, a gente tem as lives do Evangelho toda quarta e quinta-feira. Lives com comentários a respeito das passagens do Evangelho que já estão programadas, né, ao longo do ano. E sempre temos algum convidado especial, alguma pessoa que vem compartilhar um pouco da sua visão espírita a partir do Evangelho, tá? E toda sexta-feira nós temos a nossa palestra pública às 20 horas, que amanhã será com o nosso irmão Nazareno Feitosa, que trabalhará o tema Coronavírus, Pandemias e a Regeneração da Humanidade. Imperdível, a gente já conhece o nosso irmão Nazareno de longa data do trabalho espírita, né, na Seara Espírita, e certamente será uma palestra muito, muito edificante. Tá? Então, convidamos a todos a participarem conosco desse movimento semanal que o Jeff faz aqui nas redes sociais. Inclusive, eu queria destacar rapidamente as oportunidades de aprendizado que nós estamos tendo também institucionais. As casas espíritas têm dado um show à parte, têm feito um trabalho fantástico, magnífico com as redes sociais, desde que o distanciamento social começou. Então, a gente tem palestras e lives, rodas de conversa, seminários virtuais. Cada um mais fantástico do que o outro nesse período. Então, o JEP tem uma programação fantástica, semanal, mas as outras casas espíritas têm feito um esforço também de preparar um conteúdo de qualidade, e isso é incrível. É, nesses tempos em que a gente precisa estar em casa, quem pode estar, né? A gente precisa estar. A gente tem um conteúdo de qualidade para que a gente mantenha os nossos estudos espíritas compartilhados em dia, né? O JEP continua recebendo doações, né, na conta da casa. Esse período de distanciamento também acarreta outras questões relacionadas à manutenção das casas espíritas, né? E, em especial ao JEP, eu gostaria de destacar que a possibilidade de fazer uma doação através do site do JEP, www.jep.org.br. Entra no menu Doações e pode ser feita a doação através de conta, né, transferência em conta, ou cartão de crédito através do PagSeguro, né?
uma forma da gente continuar ajudando a nossa casa em tempos de pandemia, de distanciamento social e de impactos também na manutenção das atividades da casa, tá? Em outras atividades que a casa continua recebendo doações de alimentos, para doar pessoas que estão necessitando também, né? Aliás, nesse período, as oportunidades de solidariedade têm sido gigantescas, né, de diversos projetos sociais, e uma boa forma da gente exercitar, inclusive, a nossa saúde mental nesse período de pandemia, eu trabalhei isso num outro conteúdo com uma outra casa espírita, é a gente manter a nossa solidariedade em dia. Não, obviamente, não do ponto de vista calculado. Ah, eu vou aqui fazer o bem porque automaticamente eu vou me sentir bem, né? Mas é um exercício, né? Precisamos exercitar a nossa solidariedade o ano inteiro e, sobretudo, agora, nesse período de distanciamento social. Bom, mas eu já falei muito a respeito da introdução, dos avisos, né? Mais uma vez, sejam bem-vindos às pessoas que entraram depois, que eu não citei, que não falei, Verônica Rodrigues, Aloísio, Maridalva, Maria Leodi, né? A Maria Leodi foi minha companheira de ESD há muitos anos, eu não sei se ela vai lembrar, lá não, acho que, se não me engano, na Piedade, na sede da Piedade. Então vamos nós, né? Hoje a gente vai trabalhar, dar continuidade ao capítulo 7, Bem-aventurados os pobres de espírito, trabalhando o item 12, que é um texto curtinho, mas embora curto, ele é extremamente profundo, né? Ele nos é dado através de uma psicografia, através do espírito Adolfo, que é bispo de Argel. Então, é um texto curto, mas extremamente profundo no que tange à questão do orgulho, né, que é o tema principal que a gente vai trabalhar. E não tem como trabalhar o orgulho sem trabalhar outras questões que são correlatas, como, por exemplo, a questão do perdão, a questão da solidariedade, a questão de sermos misericordiosos conosco e com os outros, né? Então, a gente tem, isso está tudo interligado, né? E eu vou dar algumas pinceladas aqui com vocês, fazendo aqui uma parte em relação a uma das minhas formações, que é em psicanálise, tem uma relação profunda, o tema do orgulho, com os contextos psicanalíticos diversos que a gente vivencia. Eu costumo dizer que o Evangelho segundo o Espiritismo, ele é um manancial muito natural para a gente em relação aos aprendizados que a gente precisa ter para a nossa vida. E isso impacta diretamente no nosso estilo de vida e na nossa saúde mental como um todo, né? Então, eu sempre gosto de citar assim: a gente precisa do Evangelho para que a gente possa se conhecer e trabalhar uma nova versão de nós mesmos. Afinal de contas, é para isso que nós estamos aqui reencarnados neste momento, neste tempo histórico, neste país, com esse objetivo de que a gente possa aprender e sair desta encarnação melhores, né? A Maria Ledi está dizendo que lembra de mim. Obrigado. Obrigado. Eu sempre lembro de você também, vejo você, às vezes, pela casa passando rápido, ou mesmo aqui nas lives do JEP acompanhando aqui conosco. Tá bom? Então, gente, vamos trabalhar algumas questões. Eu queria começar com um trechinho do primeiro parágrafo. E, curiosamente, em três ou quatro parágrafos, o Espírito Adolfo começa com perguntas, ou com item, com palavras que conduzem a uma pergunta que vem logo a seguir, né? Então, ele nos coloca aqui logo no início: Homens, por que lamentais as calamidades que vós mesmos amontoastes sobre as vossas cabeças? E aqui a gente tem é necessário que a gente toque num assunto que é fundamental para a gente compreender tudo que nos acontece a partir de uma reflexão espírita. Então, eu gostaria de começar o comentário do Evangelho falando sobre a lei de causa e efeito, né? A pergunta do Adolfo nos remete à lei de causa e efeito, no sentido de que nada nos acontece por acaso,
nós não estamos vivenciando nada do nada, né? Existe sempre uma teia de relações que nos traz a este momento em que nós estamos vivenciando agora, né? E esta teia interfere em tudo, em todos os elementos importantes que compõem a reencarnação. A família, a escolha da família, ou a família que nos escolhe, o país, a cidade, o clima, as questões financeiras, sociais, etc. Né? Obviamente, como a gente sabe, a partir do Livro dos Espíritos, o Espiritismo não cria a desigualdade social. A desigualdade social é criada por nós, ao longo da nossa história, a partir dos erros diversos que a gente comete enquanto civilização ainda muito embrionária, né? Mas a lei de causa e efeito, ela se aproveita dessa estrutura ainda desigual que nós temos para permitir que a gente vivencie determinadas situações que vão incidir diretamente no aprendizado que a gente precisa ter. Então, não é por acaso que nós estamos reencarnados no Brasil, por exemplo. Existe, cada um tem o seu motivo, a sua teia de relações que lhe trouxe até aqui neste momento, né? Então, se a gente tem uma lei de causa e efeito que cria uma espécie de destino, como nos diz o Livro dos Espíritos, e cria porque ela está sendo o tempo inteiro movimentada. Nós estamos aqui, por exemplo, nesta live, e nós estamos movimentando a nossa lei, a lei de causa e efeito, que diz respeito a nós. Então, os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, as nossas ações, as nossas relações conosco e com os outros, tudo isso faz a lei de causa e efeito, faz essa roda da lei de causa e efeito girar. Então, nós estamos aqui compartilhando um estudo, nós estamos trabalhando pelo nosso aperfeiçoamento espiritual. Logo, nós estamos fazendo a lei de causa e efeito rodar num aspecto positivo, num aspecto de aprendizado. Mas nós temos os outros aspectos que não necessariamente são bons, que aí dizem respeito às nossas imperfeições. E a partir delas, aquilo que a gente precisa trabalhar para a gente melhorar enquanto espírito, né? Então, a lei de causa e efeito, ela nos acompanha o tempo inteiro, não tem como fugir dela. E precisa ser assim, para que nós, espíritos ainda, que estamos engatinhando, né, no processo evolutivo, para que a gente entenda que toda consequência tem uma causa que gerou. E assim a gente possa perceber esse encadeamento de situações que nos chegam, né, de modo que a gente possa trabalhar de forma consciente. E aí, trazendo um pouco para a psicanálise, né? Não existe aprendizado. Paulo Henrique, seja bem-vindo, meu querido. Boa noite. Não existe aprendizado espiritual sem a perspectiva do trabalho consciente. É o que a gente precisa buscar na nossa encarnação. Minha amiga Lena, da Casa do Caminho, lá de Piraí, seja bem-vinda. Coisa boa você estar por aqui conosco. Então, a gente precisa trabalhar de forma consciente, mas a gente precisa perceber o encadeamento dessas situações que nos chegam a partir de nós mesmos, a partir de situações que nós criamos de forma consciente ou inconsciente, mas nós criamos, né? Então, esse é um primeiro ponto que eu gostaria de comentar. Um segundo ponto é sobre como nós conduzimos a nossa vida. Como é que está a nossa vida atualmente? Essa pergunta, ela é uma pergunta espírita, do ponto de vista amplo, né, espiritual. Mas ela também é uma pergunta psicanalítica que eu sempre faço, né, às pessoas que eu converso de maneira geral, né? Como é que nós estamos vivendo hoje? Quais são os padrões de pensamento, de sentimento que nós mantemos no nosso cotidiano? Se a gente pudesse acompanhar o nosso estado energético diário, ele passa mais tempo vibrando numa energia positiva, calmante, ou ele passa mais tempo vibrando numa energia que nos desgasta, que nos deixa enfadados, enfim. Como é o nosso campo energético, por exemplo? A gente consegue perceber no nosso cotidiano, no nosso campo energético, porque o campo energético ele é o resultado de quem nós somos, né? Ou de quem nós estamos momentaneamente. Então, se eu estou ali com muita chateação, muita frustração, muita raiva, a tendência é que esse campo vibratório dê uma caída em relação à qualidade da energia.
É a mesma coisa em relação aos pensamentos que são positivos e aos sentimentos também que são positivos. A tendência é que o nosso campo vibratório será elevado a partir disso, né? Vou ler aqui o comentário do nosso amigo Fabiano. Como sei que o amigo é um grande estudioso da psicanálise, hoje sou um aprendiz, sou sempre aprendendo. Na psicologia foram definidos dois tipos de orgulho, o positivo e o negativo. O orgulho positivo é chamado de autoestima e autoconfiança, e o negativo é chamado de soberba. Até que ponto essa autoestima pode se transformar em soberba? Na verdade, pergunta perfeita essa, já logo de cara, para a gente começar a nossa conversa. Tá? Obrigado, Fabiano. O Francisco Cajazeiras, nosso querido Cajazeiras, grande psiquiatra espírita cearense, né, ele trabalha no seu livro Depressão, Doença da Alma, o conceito de autoestima voltado para essa questão que o Fabiano está nos chamando a atenção. E aí ele trabalha a autoestima nesse sentido positivo, não no sentido da soberba, mas no sentido de que uma pessoa com uma autoestima em dia, de vários pontos de vista, né, ela consegue compreender o papel dela no mundo, ela consegue compreender a capacidade de aprender coisas novas, ela consegue compreender que ela é capaz de ressignificar as situações ruins que ocorrem com ela, então ela é muito menos atingida pelo mundo. Olha que interessante essa perspectiva que o Cajazeiras nos traz. Cajazeiras nos traz. Então, eu consigo, a partir da autoestima, nessa perspectiva que o Fabiano nos trouxe, na perspectiva positiva, diminuir a nossa ferida narcísica. Aí a gente pode fazer uma alusão ao narcisismo, né? Para o Narciso, tudo é sobre ele, contra ele e para ele. Não existe a perspectiva do outro. Não existe o contexto do outro. Só existe ele, né? E aí a gente tem a psicanalista Júlia Kristeva, que ela trabalha uma perspectiva muito interessante sobre essa questão da ferida narcísica, né? Então, é como se esse nosso orgulho, aí no lado negativo, né, que o Fabiano nos trouxe, quando ele é atingido, a nossa ferida narcísica fala muito alto. Então, a gente acha um absurdo, a gente não aceita, eu não levo desaforo para casa, eu tenho que provar para o outro que eu sei revidar, né? Tudo isso tem base num processo de orgulho. E aí, o que a Júlia Kristeva nos alerta é que isso também causa processos de adoecimento psíquicos profundos. Porque frustração, na visão psicanalítica, frustração ela é a base de todos os sentimentos negativos que vêm a posteriori. Então, você tem orgulho, você tem egoísmo, você tem violência, você tem raiva, você tem ódio, você tem rancor. Tudo a partir da frustração. Que é a nossa, a frustração seria, né, do ponto de vista psicanalítico, a nossa incapacidade de ressignificar as situações que ocorrem conosco. Ao mesmo tempo em que a gente não consegue concretizar os nossos planos, os nossos projetos. E isso vai trabalhando uma série de frustrações ao longo da vida, né? Isso é um conteúdo totalmente espírita, se a gente parar para pensar. Porque o que é de causa e efeito, senão o resultado de tudo isso que a gente está comentando aqui. Então, a forma como nós existimos hoje, ela é o resultado de tudo que nos aconteceu, de tudo que nós fizemos e de tudo que nós vivenciamos. Então, hoje nós estamos sentindo na pele, se nós trabalhamos nas reencarnações anteriores em prol do nosso progresso. Hoje nós estamos tendo uma condição melhor, enquanto espíritos. Mas se nós não fizemos esse trabalho de prevenção, de melhora, de perdão, de fortalecimento do aspecto moral nosso, hoje nós estamos também adoecendo devido a esse abandono de nós mesmos que nós fizemos em outras existências, né? Parece uma coisa dura de se dizer. Mas nós temos, tanto no espiritismo como na psicanálise, nós temos uma perspectiva muito interessante. Nós somos a fonte da nossa própria doença, mas nós também somos a fonte da nossa cura. Isso é muito interessante,
E é uma perspectiva que não é apenas uma perspectiva, ela é real. Nós estamos em processo de aprendizado. Logo, esse aprendizado vai também curando as nossas feridas. Agora, para isso, a gente tem que estar disposto a enfrentar essas feridas, a ressignificá-las e trabalhar o desapego. Porque a nossa capacidade de apego ao sofrimento também é grande. Do ponto de vista psicanalítico, o que é um espírito obsessor que vem numa reunião mediúnica e que está há 200, 300 anos numa mesma situação de ódio em que ele não consegue perdoar? Tem muito a ver com essa questão, né? E aí, nas minhas palestras, eu sempre abordo o seguinte para as pessoas que estão assistindo, e eu compartilho com vocês aqui também essa reflexão. Nós, todos nós que estamos aqui agora, nesse momento, será que nós vamos precisar, daqui a 200 ou 300 anos, virmos numa reunião mediúnica porque a gente não conseguiu perdoar? Porque a gente não conseguiu ressignificar aquele rancor, aquela situação em que a gente diz categoricamente que o outro me deve? Essa é uma relação muito problemática, espiritualmente falando. O outro me deve, ele tem que me pagar. Ele tem que sofrer o que ele fez a mim. Isso é uma forma de apego. Eu me apego a um determinado tipo de sofrimento em nome de um sentimento de justiça. Quando, na verdade, eu estou trabalhando apenas a lei de talião. Eu não estou trabalhando um processo de justiça como o que o Livro dos Espíritos nos traz, por exemplo. O conceito de justiça do Livro dos Espíritos é muito mais amplo. A gente sabe que, do ponto de vista espiritual, existe a necessidade da reparação, por exemplo. Então, se eu errei com você, muito provavelmente eu vou precisar fazer um processo de reparação. A menos que os dois ressignifiquem a sua desavença e sigam adiante, sem ódio, sem rancor, enfim. Mas no normal nosso, a gente precisa fazer um processo de reparação. Normalmente é assim. Mas a reparação não é como às vezes a gente quer que seja, naquele sentido de que a pessoa tem que fazer exatamente o que eu quero, porque ela me deve. Isso, quando a gente tem esse pensamento, a gente tá deixando que a nossa ferida narcísica fale mais do que a nossa própria consciência. Eu fico elencando as situações em que as pessoas me devem, né? Eu sempre gosto de perguntar nas minhas palestras: se você desencarnasse hoje, que ódios ou rancores você levaria com você? Valeria a pena desencarnar com esses sentimentos não ressignificados? É claro que a gente não vai conseguir ressignificar tudo rapidamente. Precisa de um tempo, de amadurecimento, faz parte. Mas a pergunta é: você está amplamente apegado ao seu ódio ou ao seu rancor? Ou você consegue observá-lo e perceber que aquilo não faz parte de você? Você está sentindo momentaneamente, mas o seu ódio não é o que você é enquanto espírito. A sua raiva não é o que você é enquanto espírito. Nós, enquanto espíritos, somos muito mais do que isso. E eu quero alertar para uma outra questão que eu tinha deixado mais para frente, mas eu já aproveito para comentar. Nós somos espíritas, estamos estudando o espiritismo, estamos tendo a oportunidade de estudar o espiritismo nessa existência, inclusive o texto do espírito Adolfo nos coloca que Deus, em sua misericórdia, nos enviou, né, a doutrina espírita através dos espíritos superiores para que eles pudessem compartilhar a sua experiência conosco. Ou seja, experiência acumulada em forma de vivência e de aprendizado. De modo que eles dizem para nós que nós também estamos nesse processo e nós chegaremos até eles. Todos nós chegaremos a um estado de pureza espiritual, né? Nós estamos em processo, né? Mas é esse estudo espírita, eu sempre pergunto também às pessoas nas palestras: o estudo espírita, qual é o impacto que ele tem na sua vida, cotidianamente? O estudo do ponto de vista dos conceitos, ele é extremamente necessário. A gente precisa entender o funcionamento da epistemologia espírita, como é que o conhecimento espírita se funda, qual é a relação do conhecimento espírita com as diversas áreas do conhecimento. É preciso que a gente se adone disso, obviamente.
mas no âmbito do impacto na vida, como é que isso se estabelece? Eu consigo sentir no meu cotidiano que essas ideias que eu estudo a partir das obras de Kardec, elas conseguem impactar positivamente, elas conseguem me dar uma nova perspectiva de olhar o mundo e olhar as pessoas e olhar a mim mesmo? Ou ainda eu não consegui colocar em prática totalmente porque eu estou trabalhando ainda as minhas imperfeições. Trabalhar as imperfeições é extremamente necessário, tá? E a gente não precisa ter pressa em relação a isso. É um trabalho de autoaperfeiçoamento, então não pode ser feito de um dia para a noite, sobretudo porque a gente já vem aí de várias encarnações com diversos erros, né? Então a gente está tendo a oportunidade de ficar mais consciente a partir do estudo espírita. Mas a questão não é se você consegue colocar em prática 100%. A questão é qual é o impacto do estudo espírita na sua vida. Seja ele qual for, pode ser um impacto pequeno, tudo que você consiga perceber no seu dia a dia. E essa pergunta também tem relação com uma outra questão que é importante para nós. Você se reconhece espírita, mas você também se reconhece como espírito? Essa questão também é fundamental para nós, principalmente porque ela ajuda a diminuir o materialismo que historicamente a gente construiu na nossa história espiritual. Então, eu já vi assim diversas situações em que essa pergunta pegou um pouco as pessoas de surpresa, porque para elas parecia óbvio que as duas coisas eram a mesma coisa. Então, se dizer espírita é porque você se reconhece como espírito. Não necessariamente. Para você se reconhecer como espírito, você precisa, inclusive, trabalhar a sua perspectiva de vida, no sentido de que estamos aqui de passagem. Nada nos pertence. As pessoas não nos pertencem, as coisas não nos pertencem, o corpo não nos pertence, o nome, não importa a origem do seu nome, a sua etnia, a sua cor de pele, nada disso. Tudo isso é acessório. Nada disso importa do ponto de vista amplo do espírito. Então, você muda a tendência que, ao se reconhecer como espírito, você vai mudar a sua perspectiva de modo a perceber a real importância das coisas. Sair do campo da aparência em direção ao campo da essência. A nossa essência é espiritual. Todo o resto é acessório. O que há de essencial no mundo? Deus e os espíritos. Os princípios inteligentes também, né? Claro. Mas o que há de essencial no mundo não é material. Não é material. E, portanto, precisa que a gente trabalhe o nosso próprio materialismo para que a gente possa evoluir espiritualmente, né? Mas, Lindenberg, como é que eu sou materialista se eu faço o evangelho sempre, eu vou para casa espírita, faço ESD, estou na mediúnica e etc, etc. O materialismo, a partir das reflexões de Kardec na Gênesis, por exemplo, ele aparece em formas diversas, através de ideias preconceituosas, através de sentimentos negativos. Tudo isso é materialismo. Então, o materialismo não é uma matéria no sentido mais direto do termo. Não é isso. Ou pelo menos não é só isso. É também todo o sentimento que nos rebaixa. Toda a perspectiva de mundo que nos rebaixa enquanto espíritos. Nós somos muito mais do que isso. Mas para a gente precisa se conscientizar para que isso possa modificar a nossa própria vida. Tá? Nosso amigo Fabiano comentando aqui. É verdade dizer que as pessoas. Eu vou subir aqui porque. Pronto. É verdade dizer que as pessoas orgulhosas transmitem muitas queixas mentais devido ao seu ego exagerado, e afastam-se da responsabilidade e responsabilizam as pessoas por todo o desconforto emocional que elas sentem? É difícil estabelecer uma resposta única para essa pergunta, mas isso tem uma relação muito forte, né? No campo psicanalítico, normalmente, a pessoa orgulhosa, ela tem o seu leque de justificativas para ela ser aquele jeito. Então, é a família, é o filho, é o trabalho, é o que alguém fez com ela em algum momento da vida, é um dinheiro que ela perdeu,
É o emprego que ela perdeu. É alguma situação exterior. E aí eu sempre devolvo a pergunta para ela da seguinte forma: qual é a parcela sua que você poderia destacar que você acha que lhe ajudou a desenvolver o sentimento de orgulho, de egoísmo ou qualquer outro sentimento negativo, né? Gente, é uma pergunta aparentemente simples, mas que muitas pessoas não conseguem responder. Porque a única visão que ela tem, muitas vezes, é: alguém me fez isso, então eu me tornei uma pessoa mais amarga por causa dos outros, né? Se a gente parar para pensar, ao longo da vida, a gente tem a tendência de eleger inimigos? Eu sempre faço essa pergunta também. Até que ponto a gente coloca na conta dos outros aquilo que a tendência espiritual pertence a nós? Então é fundamental que a gente pare para pensar de forma consciente sobre qual é o meu papel dentro da situação que eu me queixo, até que ponto eu tenho uma parcela de responsabilidade na situação que eu me queixo, e até que ponto eu estou preso em culpar os outros e deixando de trabalhar a mim. Porque aí tem uma derivação do orgulho gigantesca, tanto do ponto de vista espírita, como do ponto de vista da psicanálise. Ficar preso a isso, espiritualmente falando, é sinônimo de que, ao desencarnar, eu ainda vou permanecer um tempo nessa mesma sintonia, né? Então, é preciso a gente ter cuidado com essas culpas e responsabilidades que normalmente a gente tenta colocar para os outros, como se nós não fôssemos responsáveis pela nossa própria construção, né? Tem uma pessoa aqui comentando: eu às vezes imagino coisas que vai acontecer. Será que tem a ver com o espiritismo? Sim, com certeza. Não, não é exatamente o tema que a gente está abordando aqui, né? Mas assim, tem totalmente a ver com o espiritismo. O espiritismo fala de perspectivas, de situações em que você pode antever situações que vão ocorrer, né? Eu acho que o capítulo 16 da Gênesis fala isso, a teoria da presciência, se não me engano, tá? Mas vamos avançar aqui um pouquinho, porque estamos com 36 minutos de live, a gente não pode passar muito do tempo, tem um tempo ideal para a gente trabalhar aqui os conteúdos, até para também não ficar muito longo, né? Não ficar também cansativo para vocês. Uma pergunta que eu sempre faço das minhas palestras. Quem já assistiu aí as minhas palestras sabe que eu sempre faço essa pergunta: se você pudesse escolher as suas palavras, os seus pensamentos e os seus sentimentos, a sua alma seria nutrida ou envenenada? Porque eu sempre faço essa pergunta porque às vezes o nosso nível de orgulho é tamanho que às vezes a gente não consegue perceber as nossas próprias questões, os nossos próprios sentimentos e pensamentos. A gente consegue perceber como é que nós estamos ou por que nós estamos. Ter variações de humor, isso é super normal. Todo mundo tem, né? A imensa maioria de nós tem variações de humor. A grande questão não é se a variação de humor está acontecendo, é por quê. Às vezes, um bom dia mal respondido para você já estraga seu dia. Como é que um bom dia mal respondido para você pode ter um poder tão grande de lhe trazer uma chateação para o dia inteiro? Aí a gente volta lá para dar um nível de importância para as coisas que são essenciais e aquilo que não é essencial, né? Então, isso é uma questão para a gente pensar. O que é, até que ponto eu permito que o mundo interfira sobre mim de modo que eu me sinto mal comigo mesmo, de modo que eu me sinto ansioso, ou às vezes com até algum estado pré-depressivo, né? Ou situações em que eu vou acumulando, de situações que ocorrem, que os outros fazem, e que eu vou acumulando e vou adoecendo, e às vezes não percebo. Então a gente precisa fortalecer o nosso aspecto interno e parar para pensar sobre essa pergunta. Porque se eu chegar à conclusão de que se eu comesse os meus pensamentos, a minha alma não seria nutrida, ela seria envenenada, então o sinalzinho de alerta ligou no nível máximo.
para que a gente possa trabalhar essa a qualidade desses pensamentos e a qualidade desses sentimentos, certo? Seguindo aqui, nós temos, eu queria citar rapidamente para fazer aqui um complemento, a Lei de Liberdade do Livro dos Espíritos, que nos traz a reflexão sobre fatalidade e livre-arbítrio. Para que novamente a ideia da lei de causa e efeito e de que nós criamos o nosso próprio destino enquanto espíritos, ela esteja presente de modo que a gente compreenda que a gente pode modificar as situações que nos ocorrem hoje, né, modificar o resultado disso no futuro, trabalhando o nosso hoje. Então, às vezes, eu converso com algumas pessoas, assim, no sentido espiritual, né? Ah, futuramente a gente vai evoluir espiritualmente, a gente vai se tornar um espírito feliz, né, e tal, trabalhando na perspectiva da escala espírita. Beleza, isso vai acontecer. Isso, nós estamos fadados, entre aspas, né? O nosso maior destino é a gente chegar no ápice da escala evolutiva. Mas quando eu escuto uma pessoa me dizendo isso, eu sempre pergunto para ela o seguinte: mas o que é que você está fazendo hoje em prol da sua própria evolução? Você consegue perceber de forma nítida o que você está fazendo? Ou você trabalha essa perspectiva de evolução mais como uma esperança? Ah, quem sabe, talvez vai acontecer, né? A gente não pode esperar que aconteça sem a gente fazer nada. A lei de causa e efeito está aqui para nos alertar isso. A lei de liberdade, quando ela trabalha a fatalidade e o livre-arbítrio, ela também nos faz esse alerta. Então, não tem como evoluir espiritualmente sem um trabalho consciente, sem um trabalho direcionado, voltado para esse desenvolvimento espiritual. A evolução espiritual não é um acidente. Ele precisa ser trabalhado de forma que a gente consiga avançar, né? Tinha um comentário aqui, mas não sei se a pessoa apagou. Tinha um comentário aqui que eu acho que a pessoa apagou, não sei. Talvez esteja reescrevendo, né? Nosso amigo Abílio, vamos aqui no comentário dele. Eu pergunto: tivemos várias encarnações, estudamos, devemos nos conhecer, adquirir maturidade, viver no bem, na moral. E quando vem vários acontecimentos em nossas vidas, não agradáveis, para nos tirar a paz devido nossos atos de outras vidas, e nessa, não nos atinge por termos o conhecimento? Então, à medida que a gente avança espiritualmente, tanto no conhecimento como na compreensão do mecanismo da lei divina, a tendência é que o que nos aconteça vai interferindo cada vez menos. De modo que a gente, na perspectiva da autoestima que eu falei antes, né, do que o Cajazeiras nos traz, de modo que eu consigo desenvolver um nível de autoestima em que o mundo nos atinge bem menos, porque a gente está consciente de quem realmente a gente é. E qual é a primeira consciência que a gente precisa tomar parte? É a consciência de que somos espíritos. As qualidades morais e espirituais que nós não temos, nós vamos ainda adquirir a partir do nosso trabalho voltado para a evolução. Mas a consciência de que somos espíritos, essa nós já podemos tomar parte nela. Porque nós temos a relação com a espiritualidade, nós temos a mediunidade, nós temos as obras espíritas, nós temos diversos indícios de que nós somos efetivamente um espírito encarnado. Então, agora, a partir disso, eu preciso trabalhar voltado para essa realidade de que eu sou um espírito. E se eu trabalho essa perspectiva de maneira fundamental, o que é acessório vai continuar sendo acessório e vai me atingir bem menos em relação às questões mais importantes que eu estou trabalhando. Nosso amigo Paulo Henrique, muito bom esse assunto para os dias de hoje. Exato, com certeza. Sobretudo hoje, por tudo que a gente está vivenciando atualmente, né, essa temática é importante. Nossa amiga Lidu, eu estou descobrindo e amando saber sobre o Espiritismo. Já devorei um livro do Allan Kardec, muito bom. Foi através desse livro que quero sim ser uma nova pessoa com uma nova visão. Perfeito. Perfeito. Eu lembro que a primeira vez que eu li o livro dos Espíritos, gente,
foi em um dia. Eu estava em casa, não estava trabalhando nesse dia, e eu comecei e devorei. Porque a partir da primeira pergunta eu me identifiquei tanto, parecia que eu estava reencontrando o conhecimento que eu já sabia. Que a partir dali eu não consegui mais parar de ler, e já li e reli as obras de Deck não sei quantas vezes. E também as obras complementares que vieram depois, né? O nosso amigo Paulo Henrique dizendo que primeira vez que está na live. Pois participe conosco sempre, sempre tem ótimos conteúdos, pessoas dedicadas, estudiosas que trabalham esses conteúdos aqui toda semana, né? Quarta e quinta nós temos o Evangelho e na sexta-feira a palestra pública, sempre às 20 horas, né? Então, fica aí o convite também para você e para os demais amigos que estão participando. Nossa amiga Ednei, será que o centralismo espiritual nos deixa em paz com o mundo, não nos deixando influenciar com os problemas mundanos? Pode ser confundido por alguns por egocentrismo, né? Aí vai depender. Aí a gente volta lá para a pergunta que o Fabiano fez mais cedo, né? Vai depender qual é o sentido desse orgulho, entre aspas, que eu prefiro chamar de autoestima, né? Não estar refém do que acontece no mundo e do que as pessoas fazem contra nós, não nos torna insensíveis, nos torna conscientes. Certo? Então, não é que você vai simplesmente ignorar o que acontece e deixar para lá e etc. Na verdade, você vai ressignificar o que acontece de forma mais ativa, de forma mais independente, com menos lamúrias e menos aquela situação de estar preso às situações que ocorrem. Em outras palavras, você está mais engajado em solucionar as situações que ocorrem, em ressignificar, e não exatamente a encontrar culpados, e não exatamente a condenar quem quer que seja. Então, é basicamente essa diferença, né? Então, não é um egocentrismo. Na verdade, é um estado de maior capacidade consciente frente às situações que ocorrem no mundo. Basta a gente analisar, gente, os espíritos superiores que já passaram aqui na Terra em relação à forma como eles encararam aqui tudo que aconteceu com eles, inclusive os dois grandes espíritos que a gente condenou à morte, né? Como Jesus e Sócrates. Eles permaneceram fiéis à sua missão e à sua tarefa até o fim, independente de estar sendo condenados à morte. A postura de Sócrates, inclusive, foi muito parecida com a de Jesus, quando abriram o portão para ele fugir, e ele cegou, porque ele disse: "Eu não sou culpado. Então, por que que eu vou fugir?" Um espírito, para ter uma percepção dessa de si mesmo e de mundo, ele está num patamar consciente muito maior do que o nosso. Inclusive, o nosso grande estudioso da doutrina espírita, o Herculano Pires, filósofo espírita, ele nos diz, ele nos chama, ele chama esse processo de consciência vertical e consciência horizontal. Nós estamos ainda na consciência horizontal. Então, quando reencarna um espírito superior que tem uma consciência vertical em relação à nossa, a nossa tendência é rejeitá-lo. Olha que louco. Por isso que lá na Gênesis, o Kardec diz que o processo da rejeição, ele não se dá apenas porque novos espíritos superiores vão reencarnar. Não é só isso que vai acontecer. Já estão reencarnando novos espíritos entre nós, mas ele nos diz que a regeneração também se dará pelos espíritos que aqui estão agora e que se colocarem à disposição para acompanhar as ideias progressistas. Inclusive, ele define esse período de transição que a gente vive como a luta entre ideias progressistas e ideias retrógradas. Então, é uma outra pergunta que eu sempre faço para as pessoas. Você se identifica mais com as ideias de progresso ou com as ideias retrógradas? O que é que lhe prende às ideias retrógradas ou o que é que lhe atrai para as ideias progressistas? Porque a evolução vai trazendo novas perspectivas. Será que a gente vai ficar preso ao que estava posto? Mas o que estava posto não é o ideal. O ideal é que haja uma evolução. Inclusive, a evolução espiritual atinge todos os níveis, não somente o nível
da individual, né? Mas o nível coletivo também, né? Então é algo para a gente pensar também aí nesse processo. Continuando um pouquinho aqui no texto, eu queria destacar mais um trechinho que o espírito Adolfo nos traz. A inquietação se torna geral. A quem fala, senão a vós que procurais incessantemente vos esmagar uns aos outros. O orgulho, eis a fonte de todos os vossos males. Então, a gente está no campo do conflito. A gente ainda está no campo da disputa, do orgulho ferido, de ainda fazermos mal uns aos outros. E, na perspectiva espírita, enquanto esse cenário perdurar, será difícil que a gente consiga avançar na evolução. Então, a gente precisa passar a competir menos e cooperar mais. A gente precisa passar a perdoar mais e desenvolver rancor cada vez menos. Inclusive, do ponto de vista da saúde mental, esses sentimentos nos adoecem de fato. Isso é algo que eu queria também destacar, que são as doenças psicossomáticas. A partir do nosso mal-estar em termos de saúde mental, em termos sentimental, a gente também desenvolve doenças para o corpo, né? Então, está tudo interligado. Nós somos um espírito encarnado. O que o espírito sente, ele passa para o corpo. E vice-versa. O espírito também continua sentindo o que o corpo sente, né? Então, daí a gente ampliar o nosso autocuidado. É a autoestima, nesse sentido que o Ednei trouxe na pergunta e que o Fabiano também trouxe, a autoestima também é você trabalhar o autocuidado. Você está se preservando, direcionando a sua energia para efetivamente aquilo que pede a sua energia, e não qualquer situação que lhe aconteça e que vá tirar você do eixo, por exemplo, né? E aí é preciso a gente desenvolver uma terapêutica de perdão. O perdão nos fortalece contra o orgulho, porque a gente trabalha uma perspectiva de não estar preso ao que nos fazem, ao que as pessoas fazem contra nós. Eu sei que não é fácil. Inclusive, trabalhar o perdão exige todo um processo de autoanálise, enfim. Então, não é algo simples. Mas a gente pode realizar, sim. Eu queria citar aqui rapidamente um caso de uma sobrevivente de Auschwitz, né, o mais famoso campo de concentração do nazismo, né, do Holocausto. Na verdade, era um conglomerado de campos, né? Não era só um campo. Ela sobreviveu às experiências daquele doutor, daquele médico que fazia as experiências com gêmeos, que era o doutor Mengele. O Mengele, ou Mengele, enfim. E que a gente sabe da história dele, ele fugiu, né, quando a Alemanha foi invadida. E ele, inclusive, tem informações de que, teoricamente, supostamente, ele é vindo aqui para o Brasil. Argentina, Brasil, né, enfim. E uma sobrevivente, a Eva Kor, inclusive tem vídeos dela no YouTube, vocês podem pesquisar. Ela diz que ela começou a trabalhar um processo de perdão para com ele e o outro médico que trabalhava com ele, que eu esqueci o nome agora, para que ela tivesse paz, para que ela se desprendesse de todo aquele sofrimento que ainda perseguia a vida dela, mesmo ela tendo sido resgatada do Auschwitz. Então, olha que interessante. Ela fez um processo de autoterapia para que ela pudesse trabalhar o perdão. E aí ela escreveu uma carta que durou 4 meses para ela terminar essa carta. Porque, obviamente, o perdão não é fácil. Sobretudo num caso de tortura, né? Ela escreveu, conseguiu escrever, demorou 4 meses, mas ela conseguiu. Com esse outro médico, que ainda residia na Alemanha, ela se encontrou com ele e entregou a carta para ele. E ela disse para ele: eu não tô te perdoando num sentido de altruísmo apenas, mas no sentido de perceber o quanto eu estava presa a esse sofrimento relacionado a você. E ele agradeceu para ela, porque para ele também foi importante aquele ato de perdão. Porque ele sabe de tudo de ruim que aconteceu a partir do Holocausto, né? Ela não conseguiu entregar a carta para o Mengele, porque ela nunca o encontrou, né?
Ele fugiu e não se teve mais notícias dele. Mas ela mesma diz no vídeo: eu, mesmo assim, mesmo não tendo encontrado com ele, eu consegui perdoá-lo e eu me sinto muito melhor hoje. É claro que isso exige um poder, até espiritual, muito forte, muito poderoso. E nós, no nosso cotidiano, é provável que a gente não conseguisse ter esse ato, esse mesmo ato que ela fez. Mas é um exercício. Tudo relacionado à questão moral, gente, espiritualmente falando, é um exercício. A gente não vai adquirir de um dia para o outro. Então, se você sentir raiva, é compreensível. Se você sentir chateação, é compreensível. Você pode trabalhar a partir daí a sua melhora. Mas não queira, de repente, ah, eu não vou mais sentir raiva, porque eu já compreendi o espiritismo amplamente, então eu não posso mais sentir raiva. Não é, não funciona dessa forma a evolução espiritual. Ela precisa que a gente possa avançar num sentido mais amplo e no sentido também do auto-perdão. Porque se eu não consigo ter o auto-perdão comigo, eu estou desenvolvendo um processo de orgulho, portanto, não estou sendo humilde nem comigo e provavelmente não serei também com os outros. Né? As duas coisas estão ligadas. A forma como eu me trato também tem a ver com a forma como eu trato os meus irmãos de caminhada. Né? Então, nós temos aí um conteúdo gigantesco dentro da doutrina espírita para nos auxiliar nesse processo, mas é exatamente isso, é um processo. A gente precisa ter paciência conosco e também precisa ter paciência com aqueles que estão encaminhados conosco. Sobretudo a nossa família, que é o núcleo espiritual escolhido, né, para que a gente reencarnasse nessa atual encarnação, tá bom? Já estamos com 57 minutos, eu vou encerrar. Tá? Gente, eu quero agradecer demais a presença de vocês. Estamos terminando aqui com 53 pessoas acompanhando, muitas das pessoas desde o início, participando, fazendo perguntas. Eu espero ter feito a maior parte das perguntas que chegaram aqui. A Rose está dizendo: prazer revê-lo, tenho a impressão que já trabalhamos no JEP. Sim, Rose, eu também acho. Quando eu vi o comentário a primeira vez, eu também achei. Mas eu não sei se foi no ESE ou se foi na Mediúnica, enfim. Mas eu também acho que a gente já trabalhou junto. E, para terminar, eu gostaria de ressaltar uma ideia que eu trouxe ao longo da palestra, que é: nós somos a fonte, se nós somos a fonte, né, das doenças que são acometidas, né, que a gente está vivenciando, né, nessa encarnação, nós também somos a fonte da cura. E nós precisamos fazer o processo inverso. Se chegamos até aqui e adoecemos, significa que precisamos melhorar nosso nível, precisamos melhorar a nossa prática bem e fazer um caminho inverso àquele que a gente fez agora. De modo que a gente vai transformar a doença em cura. E precisamos ter paciência conosco, paciência com os nossos irmãos de caminhada, tá bom? Gente, fiquem com isso. Beijo grande, beijo no coração de todos e até a próxima. Nos encontramos aqui lives do JEP. Toda semana e a nossa programação toda quarta e sexta, tá bom? Beijo grande, fiquem com Deus. Até a próxima.